Pois é, você que está assistindo agora o Rede Scanner na TV, sabe o quanto é importante estar completo aí para atender todos os setores do transporte? Que tal a área de ônibus? Era o que você procurava? Então agora no Rede Scanner na TV eu vim a um lugar especial. Aqui na São Geraldo Gontijo, aqui na Grande BH em Minas Gerais. E você vai conhecer um pouquinho mais da infraestrutura, porque o que tem de ônibus, tudo revisado, com garantia, bonitinho, para venda. E olha, um melhor que o outro, com a condição imbatível e um preço especial. Quem vai me ajudar agora é o Raimundo. Pois não. Fala, Raimundo, tudo certinho? Tranquilo. O Raimundo separou só filezão para você comprar o seu ônibus seminovo. Não é isso? Isso aí. Então aquela pessoa que quer entrar na área de turismo, fretamento. Fretamento dá muito dinheiro. Tá. Já vai encontrar o ônibus aqui. Vai encontrar o ônibus aqui já pronto para... E o lote é grande. Você quer comprar um, dois, três, dez? Você tem. Com certeza. Vamos dar começar aqui. É isso aí. O carro é todo revisado, né? Tudo certo. Pintado de branco. E tem a garantia de 30 dias, né? Após a entrega do veículo. O que, que você separou aqui? Manda a configuração desse ônibus. Eu separei aqui uma frota de Scania, né? Que está aqui na frente. Que são, os carros 94, né? São 48 lugares com banheiro. Cabinado, né? Tudo certinho. Tá tudo certinho. Vou dizer uma coisa. Aí você vem, o carro me cobra o carro aqui, eu vou pintar de branco. Você despadroniza ele? Despadroniza ele. Ah, então entrega tem que cuidar. O carro todo de branquinho. Quanto todo tempo revisado. Demora? Eu demoro média de 15 dias para cada carro. 15 dias para entrega. Com o cliente. Pronto para ele trabalhar. Você vai falar de preço, o preço é bom, você vai deixar o preço para depois? O preço... Tem que ligar para conhecer? Tem que conhecer. Seria... Liga para nós. O preço é bom mesmo? Se ele quiser financiar, ele quer parcelar. Também, tem como dar um jeito uma também? Parceria com o Banco Pan-Americano, que eu trabalho comigo, o Banco Fibra, sempre trabalha comigo. Vai ajudar. Vai ajudar. Então dá uma olhadinha aí. Dá entrada de tantos por cento, né? 60%. E vai resolver certinho. Em 15 dias, você entrega ele assim, todo branco. Todo branco. Poxa, mas que bom. Então é o seguinte, você quer comprar um, dois, três, quer montar uma frota com 10. Esse aqui é 94. 94. Tudo revisado, tudo bonitinho, tudo, tá certinho. Tudo tá certinho. Prontinho. Documentação em dia, tudo beleza. Então, tudo gostou. Pago, PVA, tudo certinho, tá? Pessoal, aqui trabalha o super o cliente correto. Não tem nada que ver, é só transferir o carro e sair trabalhar. Feliz. Com certeza. Liga pra gente no 0800-770-0059. Ó, um monte de ônibus esperando por você aqui da São Geraldo Gontijo. Liga agora e aproveita. Uma exclusividade da Scania em parceria com a Marco Polo. Eu estou falando aqui da Fretransrio, do lançamento da Scania, um ônibus K310 com balanço traseiro curto. Ciro, me explica o que traz de novidade essa exclusividade da Scania em parceria com a Marco Polo. Trata-se de um produto que tem 190 mm de um balanço traseiro menor, o que permite ao fabricante do ônibus fazer um carro com entre-eixos maior nessa mesma quantidade. A partir disso, a gente tem uma maior flexibilidade de distribuição de peso no carro e consegue chegar a 46 lugares, ar-condicionado e toalete, conforme está esse Paradiso 1200 aqui atrás da gente, que é um G7 Marco Polo com um chassi K310. Então, geração 7 que transporta aí 46 passageiros e o melhor é que dentro das regras da balança, né? Exatamente. Então, nossos clientes há muito tempo estão ansiando por esse tipo de novidade e agora a grande vantagem para eles é poder operacionalizar toda a sua operação com o mesmo produto. Ou seja, ele consegue ter 46 lugares também como tem no 6x2. Isso é uma grande vantagem, a gente espera ter uma grande receptividade hoje na feira. É um produto único no Brasil que estará no mercado aí em 2011. Qual é a expectativa, Ciro, para 2011? Realmente, com esse produto único em parceria com a Marco Polo, a gente tem uma grande expectativa, espera ter uma grande receptividade dos nossos clientes aqui na feira. Você está assistindo o Rede Scania na TV, aqui direto do Rio de Janeiro, na 8ª edição da Fretransrio. E viu aí o lançamento do ônibus Scania K310 e aqui no estande da Scania tem também um suporte de serviços para todos esses veículos, não é, Pigoso? É verdade. Nós estamos aqui também trazendo a oportunidade, além de mostrar o nosso chassi, de trazer também toda a estrutura de suporte de serviço, ou seja, um serviço premium para o cliente que adquire um chassi premium. Então, hoje nós estamos podendo mostrar também
todo o suporte que nós temos a um produto que ao longo da vida o cliente vai precisar muito mais de suporte do que um produto, certo? E nós estamos aqui com toda a estrutura de serviço para apoiar o cliente no que ele tiver dúvida com relação a serviço. São vários serviços especializados e o mais interessante é que com muitas promoções, né? Exatamente. Nós lançamos há 2 meses uma mega promoção, a primeira promoção direcionada ao segmento ônibus, e ela está fazendo um sucesso muito grande em vendas de peças, chega aí com 40% de desconto na parte de serviço e mais. Quando ele adquire a peça, ele também está adquirindo a mão de obra com a peça instalada. E essa promoção, ela vale só aqui para o Rio de Janeiro? Não, essa promoção é válida para todo o território brasileiro e as 100 casas Scania espalhadas por todo o Brasil estão junto nessa promoção. E o cliente que precisa saber mais informações, ele pode acessar o site Scania, www.scania.com.br, e lá dentro tem um link de serviços que ele pode entrar na página e saber de detalhes da promoção e procurar uma casa mais próxima para poder adquirir o serviço completo, que são os pacotes de serviço. Ou ainda você também pode ligar no 0800-770-0059. Muito obrigada pela entrevista. Obrigado. É Scania, fazendo sempre tudo por você. E daqui a pouquinho voltamos direto da FETRANSRIO no Rio de Janeiro. Não saia daí!